aqui dá medo. Na chuva. Volta, você que vai ficar, né? Se fosse passar, eu vou falar com você. Mônica. Mônica. Então, tá. Mas aí, Igor Nessice. Esse é um sonho antigo da do Sepultura, de fazer uma coisa mais pra gente, mais raiz do que tudo que tem aqui no Brasil. No caso, pra gente é. São vocês, toda a cultura de vocês. Tá? Uma bateria muito legal. Uma felicidade muito grande e sentindo muito bem que vocês abriram essa porta pra gente poder fazer esse primeiro contato com vocês e mostrar e valorizar a arte de vocês pro Brasil e para fora do Brasil, porque um pouco do Sepultura, da nossa própria arte, já foi reconhecida fora do Brasil e também no Brasil, e a gente achou que agora é hora de passar para frente e reconhecer e dar um pouco de mais valor para uma outra cultura, e nesse caso nós escolhemos a cultura Xavante. A gente quer fazer o melhor trabalho possível com vocês e todos nós vamos realmente abrir o coração nesse trabalho. Tá, mano, e terra banda em si, Sepultura, né? Terra Orossarata, e mulher terra Orossarata, o Honorinha, Sepultura Honorinha, Nimon, Sirra, né? A Unerra, né? Meu nome é Igor e eu toco bateria no Sepultura. E como a gente, sendo uma banda, pensa muito igual, o Max falou muita coisa que eu tava querendo falar, ele roubou minhas palavras. Então eu tô meio sem palavra, mas o sentimento é esse, a gente tá feliz de estar aqui. Sou Paulo, baixista. Eu queria agradecer a oportunidade de você ter deixado a gente vir fazer esse trabalho. Eu acho que é muito importante para nossa cultura mostrar para o mundo isso que a gente vai fazer nesses próximos 2 dias. Obrigado. Meu nome é Andreas, sou guitarrista e também estou muito feliz por trabalhar aqui com vocês. E é uma experiência totalmente nova na nossa música e é muito importante para a gente estar aqui como uma banda e representar nosso estilo de música e misturar com o seu estilo de música. E também ver se a gente joga uma bola aí pra ver quem que é o melhor. Você quer comer? Ah, caramba, lindo. Isso aqui, quando molhar, a mão vai ficar desse tamanho. Cum, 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 cum. Deixa isso aqui, né? Tem que arrumar um pouquinho. Quebrar tudo hoje. É difícil de descrever, cara. Isso aqui é coisa de sonho, ó. Eu achei que ia rolar isso aqui. Roots! Bloody Roots! À noite, acho que o bicho vai pegar. Sem palavras. Isso aqui é onde todo mundo, em vez de ir pra Disneylândia, essas coisas, devia vir aqui primeiro, conhecer isso aqui primeiro, aí depois viajar para outros lugares. Raízes, sangrentas raízes. Vai em castelhano aí agora. Raízes, sangrentas raízes. Sangrientas, cara. Sangrientas. Grientas. Sangre. Oh, fudeu. Agora a arena vai batir.
Oh,
casa, a espiritualidade do povo xavante, que a gente aprendeu aqui nesses 2 dias. Uau! Mais um! Dura!